grandi genius da pintura. A barricada brota da rua parisiense. É o primeiro gesto de uma multidão enfurecida. As calçadas estão arrebentadas, os tijolos amontoados. Se acumulam barreiras, árvores, faróis. Cada barricada vê nascer seus chefes, seus soldados, suas cantineiras, seus gavroches. Isto acaba quase sempre em sangue. Tudo começa de novo em cada geração. Sob os tijolos, a imagem. O 28 de julho de 1830, a liberdade guiando o povo, 1830. Eugène Delacroix. Museu do Louvre, Paris. Em 1830, o 26 de julho, o rei Carlos X suspende a liberdade de imprensa, dissolve as câmaras, modifica as eleições, provocando 3 dias de tumultos às Três Gloriosas. 27 de julho, primeiras manifestações. São organizados comitês. 28 de julho, barricadas em Paris. A bandeira tricolor ondula sobre Notre-Dame. Faz um calor de mais de 35 graus centígrados. O exército toma de assalto as barricadas. 29 de julho. Os sublevados triunfam em toda Paris. Uma comissão municipal destitui Carlos X e faz retornar o Duque de Orleans a Paris. Em 31 de julho, Lafayette o recebe e o abraça sob a bandeira no balcão da prefeitura. A Câmara dos Deputados lhe destina o trono com o nome de Luiz Felipe I. A bandeira tricolor substitui a bandeira branca. Um quadro de 2 metros e 60 de altura, por 3 metros e 25 de comprimento. Uma mulher, a torso nu, brandindo um fuzil e uma bandeira, flanqueia uma barricada, arrastando com ela 5 personagens armados. Em primeiro plano, 3 cadáveres. À direita, um atirador do regimento suíço da Guarda Real. Capote cinzento, azulado. Enfeite escarlate no pescoço. Polainas brancas e sapatos baixos. Seu chapéu caiu. Ao lado, um couraceiro da Guarda Real. Couraça, presilhas brancas, luvas de couro claras. À esquerda, um combatente morto cuja calça foi roubada. Dois meninos. O da esquerda usa um gorro de atirador da Guarda Nacional, milícia que acaba de derrocar Carlos X. Suas armas, um simples florete de esgrima e um tijolo. O da direita grita agitando pistolas de cavalaria modelo 1816. Usa uma cartucheira da Infantaria da Guarda Real e a Falucci. Boina de veludo negro dos estudantes do bairro Latino. Três homens. O primeiro usa uma grande boina, o avental protetor de manufatureiro e uma bandeirola arrebatada a um soldado.
levanta um sabre das companhias de elite da infantaria, modelo 1816, chamado Briquette. Em seu cinto, uma pistola e um grande lenço de cholete, antiga contrassenha dos Chouanes. Em sua boina, a divisa dos partidários de Luiz Felipe. O segundo tem uma escopeta de dois canos, portanto, uma arma de caça. Tem um chapéu de copo. Contrariamente às aparências, não é um burguês. A calça larga e o cinto vermelho indicam que se trata de um artesão, um encarregado de oficina ou um camarada. O terceiro homem está ferido. Seu sangue corre sobre os tijolos. Se apoia sobre as mãos e levanta a cabeça em direção à mulher. Sua vestimenta é a de um camponês que veio trabalhar em Paris como peão de obra. A Liberdade, única mulher do quadro, usa uma ampla saia bege atada à cintura por duas voltas de um cinto vermelho folgado e uma camisa branca rasgada. Na sua mão esquerda, um fuzil de infantaria, modelo 1816, com baioneta no cano. Na sua mão direita, uma bandeira tricolor. Nascida com a Revolução Francesa, a bandeira que unia as duas cores de Paris, o azul e o vermelho, e o branco da antiga monarquia, foi convertendo-se no mundo inteiro no emblema da liberdade. No transcorrer das três gloriosas, é um estímulo a mais. Com um rosto de perfil, a liberdade olha para trás. Usa um gorro frígio. O gorro frígio, chapéu da antiga Pérsia adotado em Roma pelos escravos liberados, se converte durante a Revolução Francesa em um emblema oficial. É um dos atributos da liberdade e mais tarde da República. Em segundo plano, uma multidão equipada com diferentes armas. No meio, um politécnico com um chapéu de bico duplo. A barricada pouco elevada é um amontoado de grandes tijolos arrancados das ruas e de pedaços de madeira. Ao pé dos edifícios ao longe, um destacamento da Guarda Real em roupa de campanha. Vários soldados estão disparando. Acima, as torres de Notre-Dame de Paris. Há uma bandeira içada no topo. Delacroix escolheu a catedral e não a prefeitura. No momento em que pinta seu quadro, seu amigo Victor Hugo está escrevendo Notre-Dame de Paris. Para o pintor, como para o novelista, a catedral é o símbolo do povo, de sua espontaneidade. Mais tarde, Victor Hugo escreve Os Miseráveis. Gavroche morre nas barricadas após ter se mofado dos soldados. A relação com o personagem de Delacroix fez-se por si mesma. Paris, 28 de outubro de 1830. Esperava para escrever-te como um tonto, desejando ter algo favorável para anunciar-te com respeito às tuas perguntas. Bom e querido irmão, tua carinhosa carta me agradou muito. Quanto ao spleen, desaparece graças ao trabalho. Empreendi um tema moderno, uma barricada, e se não venci pela pátria, pelo menos pintarei para ela. Isto me deixou de novo, de bom humor. Em julho de 1830, Delacroix assiste aos combates, junto com Ingres. De Verrières e outros artistas participa na proteção do Museu do Louvre. Tem 33 anos, já é famoso. No salão de 1822, seu Barca di Dante é comprado por Luís XVIII. Em 1824, uma Matança de Quio é adquirida por Carlos X. Em 1827, o quadro A Morte de Sardanapale armou um escândalo. Mas ao ser rei, Luís Felipe lhe encomendara vários quadros, como a Conquista de Constantinópolis pelos Cruzados. Da sala do Louvre, onde se encontra a liberdade, o visitante pode divisar a vitória de Samothrace. O gesto e o drapeado pintados fazem eco o gesto e o drapeado de mármore.
Embora Delacroix não tenha podido conhecer a estátua que entrou no museu em 1865, esta semelhança não é coincidência. Em 1820, a Grécia se subleva contra a dominação turca. A Europa romântica se entusiasma com a causa grega. Delacroix pinta a matança de Kiel. Inspirando-se nos drapeados antigos, acumula um grande número de desenhos sobre o tema grego. Desenha as mulheres que se arrojaram ao vazio com seus filhos para escapar dos turcos. Em 1827, a Grécia termina sobre as ruínas de Missolonghi. Uma mulher de seios parcialmente à vista se ergue sobre um amontoado de pedras. Depois dos tumultos parisienses, os esboços de rostos, de roupas e de gestos pertencem ao mesmo tempo à insurreição grega e às barricadas. Os dois temas acabaram fundindo-se. Delacroix termina sua liberdade durante o inverno de 1830 e o apresenta no salão no verão seguinte. Temos direito a reprovar o Sr. Delacroix por ter dado um tom tão apagado à sua barricada? Ele estava ali. O autor do Matança de Kiel ficou muito abaixo do seu nível este ano. A ceia do 28 de julho é, em minha opinião, uma carga bastante negativa contra a liberdade. Eis aqui a revolução tal como a quiseram fazer os doutrinários, isto é, um objeto de horror e de repugnância. Estes homens do povo, sem dúvida, não tinham os perfis gregos. Suas feições eram toscas, suas roupas cheias de buracos e manchadas. O Sr. Delacroix exagerou tudo isso sem motivo. Vimos toda esta gente na rua e a encontramos de novo, admiravelmente pintada. Não, Sr. Delacroix? Os heróis do Sr. Delacroix são falsos e feios. Esse rosto sem caráter, esse corpo meio nu, esse peito deformado cujas carnes estão depauperadas, certamente não correspondem nem ao pensamento do pintor, nem à ideia que temos da liberdade nobre e generosa que triunfou em 28 de julho. E o seu peito, que está todo nu e sujo, é bastante indecente. Ah, Sr. Delacroix, devia ter lavado a sua filha. Deus, que suja está! Como pôde unir a sua jovem figura a um peito que já está todo maculado? O peito e os braços da liberdade têm um tom algo sujo, admito, mas esse tom não carece de fineza. Ataques e elogios se repartem entre a esquerda e a direita. De espírito mais aristocrático, Delacroix não tem nada de revolucionário, embora revolucione a pintura. Em ambos lados, o que lhe reprovam, sobretudo, é o realismo de seus personagens e essa mulher nua em plena rua. Na pintura, a nudez obedecia a normas estritas. Os seios da liberdade manchados de pólvora e a discreta pelosidade de sua axila são percebidos como rasgos de mau gosto. O homem de imaginação, no seu trabalho por elevar o modelo até o ideal que concebeu, também dá, contra sua vontade, uns passos na direção da vulgaridade que fustiga e que tem diante dos seus olhos. Não gosto da pintura razoável. É necessário, eu sei, que meu espírito embusteiro se agite e desfaça, prove de 100 maneiras, antes de chegar à meta cuja necessidade me inquieta em cada coisa. No salão de 1831, o Ministério do Interior compra a liberdade para o Museu de Luxemburgo. 2 anos depois, a liberdade, considerada como um tema demasiadamente político, é retirada do museu e restituída ao pintor. 1848, o Louvre reclama o quadro. 1852, Segundo Império. Julgado uma vez mais subversivo, o quadro é devolvido às reservas. 3 anos depois, sai daí para a Exposição Universal. Delacroix o retoca naquele momento. Escurece talvez o vermelho escarlate do gorro para atenuar o seu aspecto revolucionário. Em 1863, Delacroix morre na sua casa da rua de Furstenberg. 11 anos mais tarde, a liberdade é colocada no Louvre. Delacroix trabalhava depressa com a ajuda de pincéis bastante grossos. As pinceladas são rápidas e precisas. Frequentemente dispostas em curva,
reforçam o aspecto sinuoso e turbulento da liberdade. A certa distância, a pincelada se funde no conjunto, mas proporciona ao quadro um toque que o degradê das cores não pode produzir. A fatura é firme, brutal e aprofundada no primeiro plano do quadro, a zona mais dramática, e nas zonas de tensão do segundo plano. O modelado se esfuma por trás para reforçar o efeito de profundidade. Uma linha sozinha não tem significado. É preciso uma segunda para dar-lhe expressão. A composição forma um triângulo recalcado pelo braço levantado e a haste da bandeira que corta o cenário em seu centro. Uma sucessão de linhas oblíquas cria ritmos entrecortados. Para obter um quadro desta dimensão, foi necessário costurar três telas. Estas costuras estão desfeitas em algumas partes e são muito visíveis no quadro. Os raios-x mostram que o suporte é um quadro grosso e irregular, 14 fios de urdimento e 11 fios de trama por centímetro quadrado. Os raios-x também revelam vários arrependimentos. Numa primeira versão, Delacroix havia pintado a liberdade de frente. O vestido era mais amplo e se alargava pela esquerda, acentuando o contorno. Algumas camadas grossas de pintura demonstram que o rapaz, antes muito perto da liberdade, foi deslocado para a direita. Também se distinguem as modificações de contorno do colete e dos braços. Sobre o fundo claro que vai do bege ao cinza pálido, Delacroix primeiro desenhou com um pigmento pardo resinoso para depois pôr suas cores. A análise microscópica revela três tipos de matéria pictórica. Primeiro tipo, uma camada espessa reforça o esboço e só alguns leves toques dão forma a um relevo ou um drapeado. Segundo tipo, as cores escuras. O pintor trata com tons escurecidos contornos parcialmente opacos. Terceiro tipo, algumas cores retocadas atentamente. O gorro da liberdade mostra a camada clara de preparação, uma grossa camada amarelada, uma camada vermelha, uma camada bege avermelhada, uma camada violeta de grãos azuis, uma camada amarelada de grãos vermelhos, um reforço de contorno alaranjado, uma camada de verniz. As análises detectaram pequenas quantidades de cádmio. No entanto, o amarelo do cádmio só apareceu 20 anos depois de terminado o quadro. Delacroix fez efetivamente alguns arranjos quando recuperou seu quadro por certo tempo. Delacroix foi influenciado por Veronese, Rubens e Turner. Fabrica gamas muito ricas de cinzas coloridos, partindo só de uns poucos pigmentos. O inimigo de toda tonalidade é o cinza. Suas cores rebaixadas sempre se aproximam mais do escuro que do claro. O pintor joga primeiro com as oposições de claridade. Numa mesma zona, alterna e opõe as sucessões de claros e de escuros.
A parte superior direita, clara, se opõe à parte inferior esquerda, escura. E no interior de cada uma destas partes, zonas escuras ou claras reforçam ainda mais os contrastes. O claro escuro dá o relevo pela disposição das sombras e os claros postos em relação ao fundo. O pintor também joga com contrastes brutais de cores. Em cada zona, multiplica e opõe as cores, e em particular aquelas complementárias. Duas cores complementares são diametralmente opostas no círculo cromático. Próximas formam o maior contraste cromático possível. Misturadas, dão um cinza neutro. Ao jogar com um pequeno número de cores complementares e com ligeiras variações ao redor destas cores, o pintor pode, portanto, obter uma grande variedade de tons. No alto da composição, as maiores superfícies de cores vivas, o vermelho e o azul, situadas nas duas extremidades do espectro, são opostas, mas não exatamente complementárias. Em compensação, para reforçá-las, Delacroix as pinta sobre fundos complementares. O vermelho alaranjado da bandeira destaca-se sobre um céu azul esverdeado, enquanto o azul está pintado junto a um branco cálido tingido de laranja e vermelho. Durante o tumulto, Alexandre Dumas se encontra com Delacroix. O pintor lhe comenta sua emoção ao ver ondear a bandeira sobre Notre-Dame. O tema repercutirá em todo o quadro. Bandeira da Liberdade. Bandeira sobre Notre-Dame. Céu azul, branco e vermelho. Bandeirinhas, divisas, ou também encontros aleatórios das três cores. A gama azul, branco, vermelho não data da bandeira tricolor. Já era a de pintores franceses do século XVII, como Lahire, e do século XVIII, como Fragonard ou Regnault. O tema da bandeira içada por cima dos combatentes se transformará num dos tópicos da pintura patriótica. O vermelho claro e o azul escuro, separados por uma zona branca, criam uma violenta perturbação cromática difícil de concordar com o resto do quadro. É um desafio estático que aceitaram os pintores impressionistas. Na parte inferior do quadro, o mundo dos mortos, sinuosos, sombrios, próximos à terra. Os próprios cadáveres formam uma barricada. Em cima, os vivos, turbulentos, claros, erguidos sob o céu, estão dispostos a atravessar o espaço dos mortos. O ferido se situa na fronteira entre os dois mundos. Delacroix, que admirava o A Balsa da Medusa, de Jericó, imitou sua composição em triângulo e sua violência macabra, como se tivesse pressentido que, colocados algum dia na mesma sala, os dois quadros poderiam continuar dialogando. Pintou também em primeiro plano um Héctor, figura clássica de estudo, inspirada pelo episódio da Ilíada, no qual Aquiles arrasta em sua carruagem o corpo do inimigo. Nesse contexto, a imagem representa a brutalidade dos combates, a desgraça dos vencidos. O homem do sabre, monárquico, liberal. O homem do chapéu, futuro radical de 1848. O homem ferido, camponês convertido em operário. Os gavroches, vagabundos agitadores. O Politécnico, único burguês, situado muito atrás, formam o aglomerado alegórico da insurreição popular. A liberdade guiando o povo renasce de uma tradição pictórica já antiga, a alegoria. Se toma um objeto ou um personagem como símbolo para expressar uma ideia. A mulher armada, guerreira e protetora aparece com frequência na história. Antigas deusas como Atenea ou figuras da religião, da paz, da vitória.
Estas imagens ressurgem durante a Revolução Francesa com a liberdade, ou a razão, que se convertem em certo modo em deusas, em mulheres messias. Ao mesmo tempo que dá um ar guerreiro à sua liberdade, o pintor a desnuda. A mulher nua, objeto de sedução erótica, se levanta por cima do monte de cadáveres. Como em tantos outros quadros de Delacroix, o erotismo se une à morte. Partindo de um tema moderno, a barricada de 1830, Delacroix inventa uma alegoria de múltiplos sentidos. A cena histórica que reúne e condensa tantos elementos simbólicos dá prova de uma nova forma do que é considerado sagrado. A terra se opõe ao céu, o escuro ao claro, o azul ao vermelho. Os acessórios antigos de valor permanente, drapeado grego, gorro frígio, aos objetos modernos, bandeira, fuzil. Porém, todas estas oposições fazem voltar a uma oposição fundamental. A dos mortos sacrificados e os vivos triunfantes.